matou ele rápido de ver. Não, eu sei que o filme inteiro do Aeropim. Vai chegar aí, o Bill de quem? Gente, pode ir. Pode ir. Pode ir.
Mais uma vez, eu entendo uma situação complicada. Acho que devia estar explicando, não sei se desculpa a emoção, mas é um momento complicado, gente.
今夜っくり。ほらもううかうかしてらんねえな。Thank you.
Get ready for a Dragon Ball Rumble!
Rock! Come on, come on.